Professor Bernardo, senhoras e senhores presentes, me invade primeiro o sentimento de gratidão por essa homenagem e gratidão é um sentimento dos mais nobres possíveis. Então, acho que vocês, manifestando também essa gratidão às pessoas que fizeram construir ao longo desses 50 anos esse patrimônio da educação e da cultura de Além Paraíba, certamente vocês estão manifestando a sua gratidão como um sentimento que nasce do coração. Também outro sentimento que me invade no momento é o de orgulho por ver que eu estive aqui na transição da primeira para a segunda fase, 88, 89 até 92, quer dizer, 88 e 89 na gestão do professor Clinto, e depois 90, 91 e 92, eu próprio dirigindo a escola. Vejo que a escola continua crescendo. Nós entramos na escola no momento em que ela vivia uma crise e com a ajuda dos professores, dos funcionários, e eu não posso deixar de citar aqui alguns, eu peço desculpas porque vou esquecer certamente alguns, mas da primeira fase nós tivemos o seu Walder, a dona Hilda, a dona Maria, o seu Jair Sálvio, essas pessoas que partilharam conosco, vindo da primeira fase, nos ajudando a levar avante a segunda fase. E professores como a Ana Sálvio, a Valda Teixeira, a Marli Paiva, esses professores também estiveram conosco, vindo da primeira para a segunda fase. Fico orgulhoso de ver que a SENEC continua crescendo. Nós que a vimos no princípio de 88 com cerca de 120 alunos, hoje ela tem 500. E esse crescimento não é apenas quantitativo, mas tenho certeza que é também um crescimento qualitativo, porque a SENEC hoje tem orgulho da cidade e da região por ser uma escola das mais conceituadas para nós aqui. Então, muito obrigado, Fernando, e a todas as pessoas da escola que se lembraram de me proporcionar essa homenagem. Muito obrigado.